Pan-Americano. Ele vai dar um. Filma ele e filma eu. O que? Você vai dar uma depois? Calma aí. Lá vai, lá vai. A condição de condicionamento. Boa viagem. Graças a Deus. Graças a Deus. Foi a voadora mais feia que eu já vi na minha vida. Fica com meu papo.